Oi gente, tudo bem? Hoje vamos fazer aqui uma reforma e eu vou contar para vocês que esse nosso carrinho, é um carrinho, olha, esse nosso carrinho já teve durante muito tempo parado. Eu estava na nossa loja para ir mais ou menos uns 10 anos e a gente resolveu reformar para colocar aqui no nosso terraço e eu vou partilhar com vocês. Gosto muito dele, só que ele tá bem danificado. Aqui tá todo cheio de verdete, olha, tá todo enferrujado aqui em cima. Esta madeira também precisa de uma roupagem nova. Deixa eu mostrar do lado de cá pra vocês também. Olha aqui, tá todo descascado. E a gente vai fazer, então, pode ser do lixo ao luxo. Vamos lá? Bom, agora vamos começar. Eu vou tirar primeiro essas duas prateleiras. Tem aqui os parafusos, ó. Vamos começar aqui por baixo. Eu consigo. Vou tirando aqui e vou mostrando pra vocês. Já tá quase a primeira tábua. Essa primeira tábua, olha, já tirei aqui, ó. A gente vai ter que dar uma roupagem nova nela. Agora vamos aqui pra segunda. Uma massa. Mas digo uma coisa, com essa paisagem maravilhosa, a pessoa até fica inspirada. Com os parafusos. Também. Saiu a segunda tábua. Pronto, agora vamos para esta parte, tá vendo, gente? Olha como ele tá bem danificadinho, olha. Deixar todo, vou mostrando pra vocês. Agora eu vou pegar esse esfregão aqui, olha, e vou tentar tirar o máximo que eu conseguir aqui desse verdete. Como esse também é forte, também vai sair um pouco dessa ferrugem. Vamos lá, falar menos, ó, realmente, olha a diferença, gente. Olha pra eles, não. Deixa eu pegar nessa parte aqui, que vocês conseguem ver a diferença, olha. Gostei desse esfregão. mão, gente, olha, já lixei todo. Tirei tudo que eu consegui maior, que era essa a intenção, não é? Que é pra agora pintar. Mas antes disso, eu vou isolar agora as rodinhas, olha essas rodinhas. São bem bonitinhas, né? Pra não ficar tudo pintado. Eu vou isolar com essa fita, cada uma, e vou mostrar pra vocês. Só que terminar de passar o pano pra tirar o pozinho que ficou da lixa, o esfregão. Vai ficar lindo! Está. Assim. Que é pra fazer aqui, ó. Tem que ter jeitinho, gente, senão não vai, né? Ó. Toda isoladinha, que linda. Agora eu vou fazer com todas e depois mostro pra vocês, tá bem? Essa parte mais delicada. Bom, gente, já estão aqui as rodinhas, ó. Ficaram todas bem isoladinhas. E agora, vamos começar a pintar. É a parte que é mais doce. Olha, foi essa... Deixa eu só chacoalhar aqui, pra mexer bem a tinta. Foi esse spray que comprei? Um spray prateado. E agora? É melhor começar assim, esta parte assim. Vamos lá, mão à obra. Gente, eu acho que é isso. Olha que diferença que já tá dando aqui. Agora eu vou esperar secar, que é pra ver se precisa de mais um pouquinho. Mas eu acho que não. Vamos ver, não é? Tô gostando demais do resultado. Continuamos. Agora vamos para o próximo passo, que é essas tábuas, não é? Pronto, vamos, elas estão assim. E a ideia, qual é que é? Eu comprei esse autocolante. Agora eu preciso de uma tesoura que eu não tenho aqui. Deixa eu ver se eu consigo abrir assim mesmo, tá lá, gente? Ah, neném inteligente. Tem aqui um durex, uma fita cola. Lama assim. Olha, já está. O marido vem aqui em 5 minutos e tirou o plástico. Segundos. E nós compramos, olha, esse papel autocolante que eu achei lindo. Um charme. E agora, qual que é a ideia? A ideia é forrar essa tábua com um papel. Esse aqui, com certeza, que eu vou precisar da ajuda do marido, porque já é um pouquinho mais delicado, não é? E eu vou precisar da ajuda para cortar direitinho, vai ficar assim. Agora eu vou ter que, com o x-ato, medir direitinho e cortar mais ou menos aqui assim. Vai ser mais ou menos isso. E é pra depois forrar. Gente, olha, já secou, a renda tá mais sequinha, acho que ficou lindo, tô amando o resultado. Agora, eu vou tirar aqui essa proteção, coloquei aqui nas rolas, já pra gente poder começar a montar. Começamos a montar as tábuas. Pronto, gente, já coloquei as duas tábuas, olha que bonito que ela ficou. Tá lindo. Nossa, mesmo de ver, olha a roupagem nova, parece outro, olha pra isso. Que lindo que ficou. Um carrinho tão bonito, né? Que com certeza ia acabar indo pro lixo. E a gente, com um pouquinho assim, umas ideias novas, a gente conseguiu reformar e colocar ele muito, muito legal. Eu adorei o resultado. Agora aqui eu vou organizar, depois vou mostrar para vocês como é que ficou. Bom, gente, resolvi trazer o nosso carrinho para aqui, para a cozinha. Gostei bem aqui desse cantinho para eu, não é? Porque inicialmente a minha ideia era reformá-lo para ficar no terraço, mas eu achei que o ambiente, a maneira que ele ficou, encaixou muito bem no ambiente da minha cozinha. Então, acho que essa combinação ficou perfeita aqui nesse cantinho. Gostei muito e que fiz partilhar com vocês também, aonde eu ia colocá-lo, já andei colocando aqui algumas coisinhas, e ficou assim. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, foi mais aí uma partilha, não é? De como a gente consegue reaproveitar as coisas quando a gente, né? Olha, quero muito e gosto, a gente consegue sim levar as coisas do lixo ao luxo. Achei que ficou um luxo o meu carrinho novo aqui na minha cozinha, apesar de ter muitos anos, 10 anos um carrinho, ele tá como novo. Espero que vocês tenham gostado mesmo, um beijo muito grande para vocês, fiquem com Deus e até o próximo. Tchau!